Demorou de vir, mas chegou, e da melhor maneira possível, em casa e com o apoio de todo o público e torcida brasileira. Foi uma luta muito difícil, eu acho que foi a luta mais difícil que eu já fiz até hoje. O esporte está sendo desenvolvido no país, o boxe está crescendo. Em Londres nós tivemos 3 medalhas, ali nós começamos a subir degraus. Agora nós temos uma, que é a medalha inédita de ouro. Em 2010 eu tive um afastamento da seleção brasileira de boxe. E se não fosse o Ministério do Esporte que estivesse junto comigo, talvez hoje eu não estaria aqui, né? Minha chama reacendeu de novo e eu pude continuar seguindo. Eu vim com muita vontade de representar a minha comunidade de Boa Vista de São Caetano. Eles sempre estiveram do meu lado. Campeão, cabeça erguida. Continue lutando pelos seus sonhos, nunca desista. Deveria sim investir mais em projetos sociais e fazer as crianças, adolescentes praticar esporte.